Olá, querido Homo Sapiens Sapiens. Sim, esse é você, independente de cor, raça, credo ou classe social. E sim, a vida parece fácil, mas nem sempre o é. Daí você pergunta, por que não viemos com um manual de instrução? Porque ninguém pensou em fazer um, até agora. E aí, galera, no manual de hoje nós vamos aprender a como ficar rico. Calma, gente, calma. Ai, meu Deus do céu. Gente, calma. Todos vocês, atenção. Pra fora. É, mas parece terminar o vídeo, né, amiga? É, se a gente não vai conseguir terminar de gravar, mas vocês podem assistir o vídeo no nosso canal. É. Aqui nós temos 4 donos de carros diferentes pra representar 4 situações financeiras diferentes. Então, você é rico? Olha, não que eu seja rico, mas toda vez que me perguntam isso, eu fico pensando, será Ai, como é difícil falar dinheiro, né? No Brasil, todo mundo acha que é pobre porque sempre tem alguém mais rico que você. É, e sempre tem alguém mais pobre também. Na verdade, ninguém gosta de admitir que é rico. Mas agora, como fica rico? Ou você nasce rico, ou você fica rico. É mesmo? Nossa, ajudou muito, hein? O vídeo de hoje tá incrível. Olha, o importante é ser rico em alegria, rico em saúde. Porque, na verdade, a riqueza, ela é uma questão de... Ah, vai catar coquinho. Quero saber de dinheiro. Ninguém clicou no vídeo pra ter dica de autoajuda, não. É, coiado. Bom, gente, pra você ser rico, ou é herança, ou é muito trabalho mesmo. Mas aí, você pode fingir que é rico, né? Porque, às vezes, você fingindo que é rico é muito mais importante do que você realmente ser rico. Então, é só você andar no meio dos ricos e rico sabe como é que é, né? E quanto mais rico, menos você paga pra viver. Esse é o dono do primeiro carro. Ele parece o mais rico, né? O Murilo. Mas... Tá ferrado, ferradinho. Não terminou nem de pagar esse óculos de playboy que ele tá usando. Imagina só se ele vai conseguir pagar a prestação desse carro. E esse aqui é o dono do segundo carro. Ele ganha muita grana. Todo mês ele ganha muito dinheiro. Não é, Oswaldo? Mas com 4 filhos, 2 cachorros, 3 empresas, 50 funcionários e 2 ex-mulheres, não acaba não sobrando nada pra ele no final do mês. E esse daqui é o João. O João é pobre mesmo. Mas eu não devo nada pra ninguém. As minhas contas estão em dia. E por isso que ele é pobre. Dificilmente quem paga as contas em dia fica rico, né? E chegamos no Joesleyson. Ah, esse não parece, mas é o mais rico. É sério? Uh-huh. Eu cato papelão e lá tinha desde 9 anos de idade. Ó, quase não como no dia sem muito bem guardar meu dinheiro. Ah, então é por isso que você é rico. Nem a pau. Na verdade, eu ganhei na loteria. Só que eu tenho medo de falar pro povo. Vai que eles querem me matar. É por causa disso que eu mantenho as minhas aparências de pobre. É só um minutinho, gente. Alô? Não, não investe em Bitcoin. Coxinha. Sim, coxinha. Bota todas as ações na coxinha. Eu tô falando, coxinha vende, todo mundo gosta de coxinha. Mas então, qual que foi a dica de hoje? Que as aparências enganam e que não tem dica no mundo que facilite o trabalho. E até o próximo manual, galera. Com umas dicas esclarecedoras como essa do vídeo de hoje.